Bom, pessoal, eu estou com esse volante Bimassa aqui do Mini Cooper, né? Ele está com folga aqui, ó. Eu vou abrir ele para vocês ver aqui, né? O problema maior ainda não é a mola, né? O problema maior é aqui, ó. Beleza, pessoal? Então, o problema maior desse volante é aqui dentro, ok? Vamos dar uma pausa e já voltamos. Bom, antes disso, né? Vai ser feita uma retífica, beleza? Bom, pessoal, então feito a retífica aqui, né? Somente um polimento, né? Porque não teve muito desgaste, foi zerado aqui na borda. E a partir daqui, feita a retífica, beleza? Vamos desmontar então. Então, o problema maior, como eu te falei, ó. Ela né, mexe sentido, né? Esquerda e direita e levanta também, beleza? Olha só, deixa eu tirar aqui. Então isso aqui desmontado, né? Vou mostrar pra vocês onde está a folga. Ó. É o mesmo problema do Ford Focus, motor Duratec, beleza? Isso aí então, né? Vou fazer o reparo. Vamos ver se eu consigo mostrar pra vocês se não acabar a memória do celular aqui, beleza? Voltamos em breve. Bom, pessoal, então vou mostrar pra vocês aqui a folga aqui como sumiu, ó. Beleza? Vamos fazer a montagem agora. Bom, pessoal, então voltando aqui, né, a gravação, né, vou mostrar pra vocês aqui a folga aqui, ó. Ó, como ela está firme, ó. Tô mexendo aqui, ela está firme, beleza? A folga aqui continua normal da mola. Beleza? Feito o conserto, então, agora é só colocar aqui a parte final, né? E fazer a montagem aqui, finalizando. Mas isso aí, então, foi tirado a folga aqui do centro, né? Qual é o segredo de empresa, não será mostrado, beleza?